O motorista do carro preto, que vem logo atrás do carro branco, tem pressa. Ele não pode esperar e faz uma ultrapassagem em local proibido. Nesta outra imagem, um carro de passeio ultrapassa um caminhão numa curva, onde a ultrapassagem também é proibida e por pouco não causa um acidente. Os vídeos são da Polícia Rodoviária Federal, que neste feriado prolongado intensifica o trabalho de fiscalização nas rodovias. De acordo com a PRF, em todo o ano de 2023 foram registrados 111 acidentes envolvendo ultrapassagens nas rodovias que cortam o estado. 157 pessoas ficaram feridas e 59 morreram. Neste ano, até agora, já foram registrados 30 acidentes com 36 feridos e 17 mortes. A expectativa é que haja um aumento de 5% no volume de carros que passam pelas BRs do estado neste feriado, que apesar de ser numa quinta-feira, foi prolongado para muita gente. Antes de pegar a estrada, olhar bem os equipamentos obrigatórios do seu veículo e botar a sua família, não se esqueça, a segurança no trânsito faz parte da sua responsabilidade para com sua família e os demais cidadãos.